Opa, bom. Vamos ver qual que é a distância aqui. Acho que dá uns 100 metros só de caminhada na trilha. Poço dos Ingleses, lá pra cima, continuando a rua ali, a estrada, ali tem mais cachoeiras lá. Das próximas a gente vai passar lá. Bicicletinha aqui. Tem alguém aí. Por que será que chama Poço dos Ingleses, né? Pesquisar. Opa. Tem bichinho ali no canto.
Nem 10 minutinhos de trilha, cara. Opa. Cinco minutos de trilhinha. Bem tranquilo. Nossa, acho que rola dar um mergulho aí, não rola? Ó. Deixa eu ver quanto tempo deu. Olha lá. Tchau.
pra não ter gelado. É um pouco gelado, hein, mano? Nossa! Piscina, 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 piscina. Cara, entra ou não entra, meu?
aquí, vamos a conocer allá arriba, ven. Ven con mamá. Vamos a conocer allá arriba. ¿Quieres? Anda. No, así como si quieres. No, ven. Aquí. Como un palo. Ven. Ela aqui. Gente, atiça a gente aí também, não atiça, né? Oi? Atiça a gente aí também, né? A vontade de ir também, né? A corda. Sim. Ah, mas eu não tenho mais coragem. É super divertido. Acho que eu fiz uma vez. Eu vou ver. Não, aqui tá pior. Pior do que você falou. Vocês fizeram aquilo ali, me deu vontade de fazer também, cara. Aí, ó, várias gostoso ali. Eu não sabia que tinha. Nem tinha visto. Várias alturas ali. Nem tinha visto a corda. Não, a gente tá pra ir pra cidades, né?
cai em cima do outro, cara. Não, Deus me livre, carro. Eu acho que não, e outra, muito peso também, sei lá. Tem uns gordinhos aí já, né? É, não aconselho não. Quer ir lá? Não sei se dá. Só teve tudo em massa. Não, vai lá, vou pegar. Eu não quero cortar melhorando não. Agora que ele tá melhorando. Vou lá também. E aí? Será que vamos? Vamos lá. Peraí.
Ih, rapaz, soltou. Aí, velho. Tá pisando. Vou te atrapalhar aqui? Não, não, fica de boa. Nossa. Maluco, foi brabo, hein? É. Será que já ficou tiozão?
Ué. Bom. Chegou, não? Chegando. Uns 20 metros aí só. Será que tá longe? Tá longe, moço? Tá não, chegando já. Meu Deus. Deu até tontura esse rodeio todo. Mas aqui é pertinho, é. Esse Nossa, aqui. cansei. Obrigada. Falou.
pegou para se apresentar para do seu lado. E aí? Beleza? Bom. Falou. Opa, valeu. Falou. É isso aí. Finish. Bora. Partiu.